Fala, família, tudo bom? Seguinte, vocês me mandam sempre perguntas com dúvidas, Sepúlveda responde. Agora quem tá com dúvida é o tio Chico. Eu que tô com dúvida e gostaria muito da ajuda de vocês. Queria muito que vocês me ajudassem a escolher a próxima moto do canal. Eu já venho alertando, não, mas falando, comentando com vocês do meu desejo de ter uma V-Strom 650 XT da amarela. Inclusive já fiz alguns vídeos, principalmente esse aqui, V-Strom versus a NC750X. Inclusive no vídeo, eu tinha dito que a escolha racional seria ficar com a NC750. Mas que eu gosto muito da V-Strom 650. Galera, eu gosto muito mesmo, não é brincadeira não. Sempre quis ter uma V-Strom, desde as mais antigas, mas nunca tive a possibilidade de ter. Olha que perigo, caramba. Ô tia, não para assim não. A tia lá, não é o carro que sinalizou não, é a tia do carro de branco. Isso aqui é uma via de 80 km/h, perigoso para assim. Enfim, vocês verem como a CBzona tá bom. Eu freio com o dianteiro e auxiliando com o traseiro, viu galera? Freio de emergência. Bom, vamos lá. Então eu sempre quis ter uma V-Strom, independente se fosse 1000 ou 650, sempre quis ter uma. Eu queria ter mais a 1000 mesmo, mas hoje o meu pensamento de menos é mais. Eu prefiro uma 650. 1000 é demais pra mim, não preciso de uma moto 1000 cilindradas. Tenho pensado muito, tenho namorado bastante a V-Strom, mas eu preciso pensar também com razão. Então, eu tô com três dúvidas, tá? E aí, eu queria muita ajuda de vocês para me orientar em relação a isso. O que vocês acham? Agora, por favor, deixem os comentários aqui com argumentos, tá? Não adianta... Tá, adianta. Se vocês colocarem só o nome da moto, eu vou ficar muito feliz também. Mas quem puder argumentar, me dar argumento, eu vou ficar mais feliz ainda, porque eu preciso de argumento, tá? Poxa, eu sei que eu conheço as motos bem, essas três motos que eu vou falar, mas se eu tô fazendo esse vídeo aqui é porque eu queria muito a ajuda de vocês com argumentação, tá? Então a primeira moto que eu tô com muita dúvida, mas muita dúvida, claro, a V-Strom 650 XT da amarela. Eu quero da amarela mesmo, rodas raiadas e a versão amarela mesmo. E a segunda moto que eu tô com muita... que tá me deixando cabeção é a MT-07 2019. E eu não tô falando por questão estética ou porque é 2019, não é isso não. A moto tem que ser 0 km, tá pessoal? Não pode ser usada não, é zero mesmo. A V-Strom será 0, a MT-07 0 e essa próxima que é a NC750, claro, 0 km também. Por que que eu tô falando isso? Porque essas três motos, elas estão na mesma faixa de preço. Na mesma faixa. Entre 35 e... 30, vamos botar 33, né? E a mais cara é a V-Strom, que tá por 39 mil, 38, nessa faixa. As outras estão mais baratas. A MT-07 entre 33 e 37, depende muito da concessionária. Aqui em Salvador, eu confesso a vocês, não vi o preço. Não vi mesmo. A NC750 também está nessa faixa de 37 mil, também não vi o preço na concessionária. Eu sei da V-Strom. A V-Strom está 38. Máximo 39. Pra mim é assim, é tudo mesma faixa de preço, tá?
Só que vocês sabem, de acordo com o que eu já comentei nos vídeos, a MT-07 delas é a que se sai melhor no trânsito. É a que tem mais jogo, é a que é mais leve, é a mais de fácil manobrabilidade, ciclística muito simples, é a que tem mais torque dessas todas, é a MT-07, tá? Agora, claro, a NC750 entrega torque mais rápido, né? Ela tem um torque, já entrega em baixíssima rotação, acho que 4.000, uma coisa assim, ela já entrega torque, mas o maior torque é o da MT-07, e vocês sabem que eu gosto de torque. Eu prefiro torque do que potência. Tem que escolher, tio, qual lado. E por que a MT-07 está me deixando cabeção? Por causa disso aqui que vocês estão vendo agora. Trânsito. Essa aqui é uma moto pesada. Não digo nem tão pesada. A CBZona não é tão pesada. Mas é uma moto que não tem tanto jogo de cintura no trânsito. Mas não tem mesmo. Não tem mesmo. Essa moto aqui não tem. E a MT-07 é uma moto ideal para o trânsito, tá? De todas. Levíssima, fácil de jogo de cintura no trânsito. É uma moto perfeita para isso aqui, para o uso urbano dia a dia. Você para em qualquer lugar, ela é pequenininha, fácil de estacionar, você não tem estresse em relação ao estacionamento. Pô, a moto é... aquela moto palpa toda obra, sabe? E aí o problema dela é o seguinte: você quer viajar, você não pode botar ninguém na garupa, não dá. Mas também você pode, e também não tem, ela não tem como você botar um bauleto, como botar um alforje, até tem, mas fica meio estranho, não é uma moto para viagem. Mas isso não é uma coisa tão decisiva para mim, porque eu tenho outras motos que eu posso viajar. Por exemplo, a Bandidinha, tem o Cajivão. Tá? Então, por favor, não se apeguem muito nesse quesito viagem, tá? Porque eu também não estou viajando tanto assim, não. A NC750, claro, pelo fato dela ser muito econômica também. Ah, deixa eu falar, a MT-07 é muito econômica. Ela está fazendo comigo 24 km por litro, quase 25, eu quase bati 25. Isso no trânsito, uso severo, né, como a gente fala, que é isso aqui no trânsito, né, esse trânsito carregado, passa marcha, volta, desce, sobe marcha, para, volta. Então isso aqui é um trânsito, isso aqui é uso severo, né, que se chama, no trânsito. Então ela tá fazendo 24. A NC750 no uso severo comigo fez 26. Então ela de todas é a mais econômica. O legal da NC750X é que ela é mais alta. Então você tem um motão aí alto, ela passa por cima dos retrovisores. Tem uma ciclística boa também, é mais pesada, mas bem mais pesada do que a MT-07, tá? E o legal da NC750X é que ela eu posso usar para qualquer coisa, absolutamente. Eu não, só lembrando, não uso para terra, não vou para off-road, nada disso, tá? Não gosto, não. Meu negócio é rodovia, tá? Uso urbano ou rodovia, não uso para fora de estrada. Então nem vamos citar isso como argumento. E a NC750X é aquela moto que eu vou para qualquer lugar. Viajo, posso levar garupa, posso colocar ferro para passear, né? Que são os acessórios, bauleto, baú lateral, a zorra toda. E uma moto que tá fazendo 26 km por litro, um cara de 110 kg, pô. Então, show de bola. Eu acho que eu ainda tô com 110, né? Eu devo estar com 100. Então é uma moto para toda obra também, mas ela não tem uma manobrabilidade, uma ciclística tão simples quanto a MT-07. E isso me deixa cabeção, sabe? Porque essa próxima moto é uma moto do uso diário. É uma moto que eu quero rodar, fazer tudo. E por último, tem a V-Strom 650, que aí é um caminhão, galera. Não é uma moto muito prática. É a moto dos meus sonhos. É a moto que eu quero muito. É um desejo mesmo, já de muitos anos, mas não é prática. E duvido que ela seja econômica. Mas duvido mesmo. Duvido que ela seja econômica. Acho que ela vai ser uma moto beberrona. Eu acho que ela vai fazer aí, sei lá, 20, no máximo, 21. Estourando 21, sabe? Então, não sei, galera. E a mais cara também, sabe? E também em relação à estética, à design, à beleza. É a mais bonita MT-07, na minha opinião. Mesmo eu não gostando de moto Transformer. Não, desculpa. É a V-Strom, a mais bonita, tá?
Aí depois a MT-07, por último a NC750X. Que aí eu não acho ela tão bonita assim, mas ela não é feia. E outra coisa, a NC750X full LED, né? Toda em LED, tudo é LED. O farol, os piscas, ela é full LED. Então, galera, peço a ajuda de vocês para me ajudar nessa dúvida. Eu tô com dúvida mesmo, tá? Seria, vamos lá. Eu tenho 40 anos de idade. Meus inscritos respondem. Vamos lá. Pessoal, tenho 40 anos de idade, 1,76m, 100kg. meu uso é urbano, com viagens muito raras, tá? Viagens longas, geralmente. Quando, se eu viajo, eu faço viagem longa de no mínimo 800km, porque eu vou ver o João. Uso severo, né, no trânsito. E uma moto até 40 mil reais, né? 38, 39 mil reais. Tá certo? E não pode ser uma moto muito baixa. Outro detalhe que vai contra a MT-07 é que às vezes eu sinto dores no joelho pelo fato dela ser baixinha. Eu tenho pernas compridas, tá certo? Eu tenho 1,76m, mas era pra eu ter mais, porque eu tenho escoliose, então aí eu diminui um pouquinho. Eu era pra ter 1,80m mais ou menos. Diminuí 4 centímetros por causa desse problema de coluna, tá? Então, considerem aí seu amigo tio Chico um cara de perna bem comprida, tá? E eu tenho problemas em relação a isso. Eu tenho um pé grande, tenho mão grande, perna comprida, então era pra ter 1,80m. Mas tive problemas de coluna, reduzi aí o tamanho. Então, galera, me ajudem. Ajudem o tio Chico a escolher a próxima moto do canal. Lembrando que tem que ser uma moto 0km, tá? Não tenho problemas nenhum com a Honda, nem com o Suzuki, nem com a Yamaha. Não tenho uma preferência, tá? Ah, eu só vou de Yamaha, só vou de Honda. Não, eu quero saber de moto, de qualidade, tá certo? Conto com vocês, conto com a ajuda de vocês. Deixem aqui os comentários de vocês com argumentação, tá bom? Não esquece de dar o joinha no vídeo. Agradeço a todos vocês pela audiência, pelo carinho. Um beijo e até amanhã. Ah, não esqueçam de participar das rifas do canal, tá certo? A gente tá quase conseguindo bater a meta da DK150 pra gente sortear agora em dezembro, tá? 25 de dezembro é o final da venda das cotas, tá? E o sorteio será dia 29 de dezembro, se as motos baterem as metas. A DK150 falta pouco mais de 80 cotas pra a gente rifar. Vamos divulgar que a gente consegue, tá certo? O valor não tá absurdo, o valor tá legal. E vamos correr aí, me ajudem. Quem tá participando, me ajuda aí divulgando pra gente conseguir rifar todas essas motos agora em dezembro. Um beijo pra vocês, muito obrigado e até amanhã. Valeu!